Estandarte desfraldado, preto e branco é sua cor. Ponte preta vai pro campo pra mostrar o seu valor. Ponte preta inflamante, ponte preta emoção. Aqui a gente tá indo pra onde? Qual? Salão Nobre. Salão Nobre. Onde acontece o Conselho. Certo. Votação. Presidente. Legal. Então aqui o acesso é restrito, né? Legal. Bacana. E aqui é onde acontecem as eleições? Aqui? Essa aqui é a sala do Conselho Deliberativo. Certo. Cuida dos conselheiros do clube. Aqui é onde ocorrem essas votações que eu falei, reunião do conselho. Tudo é aqui. Certo. A gente monta todas as cadeiras, né? Tudo. E o pessoal do conselho participa dessa mesa. E aqui acontece a votação. Isso. Bacana. E apresentador, apresentação de jogadores, onde que é? Lá embaixo, lá na sala de imprensa. Ah, legal. Aqui a gente colocou o que é o jogador mais importante do clube. Esse aqui? Qual o nome dele? A Mestre de Cá. Mestre de Cá. Ah, legal. Aí, tipo, aí em cima aqui tem os posters dos times que marcaram na época. Certo, os destaques, né? Isso. Ah, legal. Bacana. E também, bem lá no começo, né? Caramba! Ah, tem quantos anos a Ponte Preta? 121. É o segundo clube mais antigo, né? É, gente. Que fala que é o Rio Grandense o mais antigo. A gente tem como primeiro. Ah, é? Ah, legal. Parou, acho que é o Rio Grandense. É, acho que não tá atividade, né? Aqui é a sala de troféus? Ah, legal. São os mais relevantes. Certo. A gente tem toda a história do clube aqui por foto. Desde a inauguração, construção do estádio. Aqui é desde onde a gente assinou a escritura do terreno. Ah, legal. Que é o estádio. Onde Bacana. O estádio está hoje. Carreta dos tijolos, onde o pessoal que torcia para Ponte Preta pegava esses carros e passava pela cidade arrecadando tijolo para construir o estádio. Porque o estádio foi construído pela torcida. Olha que bacana. É. Prefeitura não ajudou em nada. Nada. Puxa. Cara, aqui já é ele, né? Na construção, é, Moisés do Carelli. Aqui já é ele, bem diferente do que você viu lá fora. Sim, muito diferente. Lá na área visitante uma quadra poliesportiva. Ah, que legal! Isso em 54. É, o estádio foi inaugurado em 1948. 48? É. Olha, legal. Aqui, né, já é nos dias de hoje, né? É o atual. Aí aqui foi o jogo contra o Santos, que foi o maior público do estádio, 40 mil pessoas. 40 mil? O estádio tem capacidade para 19 mil e pouco. Hoje 19 mil. 19 mil. Bacana. E foi o jogo onde o Pelé fez a despedida dele do Santos. Ah, foi nesse jogo? Foi. Ah, que legal. E marcando história, né? O estádio tem uma história, né? Tem uma história. Poxa, bem interessante, hein? E a inauguração dele foi no dia da independência do Brasil, dia 7 de setembro. Ah, no dia 7? Uhum. Ah, legal. Bacana. A gente tem alguns troféus que a gente não tem nem data, não tem de tão antigo assim, a gente não sabe nem do qual campeonato foi. Sim, não está especificado. Não. Aí aqui alguns torneios internacionais. Em Portugal ganhou algum? A seleção de Portugal ficou aqui na Copa de 2014. Ah, sim, eles treinaram aqui, isso, né? Isso, aí eles deixaram essa bandeja, um prato, e essa aqui é uma camisa do Cristiano Ronaldo. Be with the squad as he works his way back from a slight injury. While the rest of the team took part in a light training session. The team ended their session by unveiling a banner of thanks to the people of Campinas for their hospitality. Portugal opened their World Cup campaign against Germany on June 16th in Salvador. Vestiário. Aqui são os jogadores, é isso? Atuais ou não? São os jogadores atuais ou não? São? Ah, bacana. Bem grande, hein? Ela é grande. Vestiário. Jogadores.
Vestiário visitante. Certo. Ele é um pouco menor do que o da ponte, né? É um pouco menor. Chuveiro. Legal. Aqui. As preces dele. Vou improvisar uma capela aqui. Ah, legal. Que sala de imprensa. Ali os jogadores se apresentam, né? Isso. Depois do jogo também, depois aquela pré-lê. Entrevista é aqui, coletiva. Ah, legal. E os jornalistas ficam por aqui? Fica tudo aqui. Nesses banquinhos. É. Pô, legal. Legal. Aí lá embaixo a gente vai pro memorial? Bom. Bacana. Aí embaixo é vestiário. Certo. E ontem a ponte ganhou? Perdendo 3-2 de virada. E contra quem? Contra o Náutico. Ah, Náutico. Até em posição agora no brasileiro. 16º. 16º? Que mais troféus? Campeonato Paulista contra o Corinthians. Ah, que legal. É do vice, né? 2008. Uhum. Bacana. Aí, tem uma tabelinha onde alguns jogadores já jogam aqui, né? É. Para o dia de jogo. Né? Antes de entrar em jogo, vem fazer a oração. Sensação boa aqui no campo, ó. Onde eu tô aqui no campo da Ponte Preta. É grande. Na TV a gente pensa que é pequeno, mas não é não. Aqui no gramado, aqui, ó. No majestoso. Ponte Preta. Ah, é paixão, né? Viver aqui como funcionário e como torcedor é uma paixão que eu acho que ninguém consegue explicar. Certo. E como é que funciona o tour aqui? Quem quiser do tour? Pode entrar em contato com a gente pelo e-mail, pelo Instagram, que a gente vai receber super bem. Se quiser falar, aqui. Pode falar. A gente vai receber super bem aqui. Pode entrar em contato no meu e-mail, pedro.henrique@pontepreta.com.br. Certo. E é só vir aqui que a gente recebe bem, conhece o estádio, dá uma volta. Explica um pouco da história do clube. E quais os valores, dias? Não tem valor, é gratuito. Ah, bacana. E pode vir durante a semana. Fechou. Fechou? Esse foi o vídeo de hoje, espero que vocês tenham gostado. Agradecer a equipe da Ponte Preta, em especial o Pedrinho, que é do marketing, né? Tratou muito bem, veio abrir o estádio aí. No dia da folga dele, só para poder gravar o vídeo. Então, se você puder, se inscreva no canal, dê um like e ative o sininho de notificações de novos vídeos. Valeu, até a próxima!